Bom dia, pessoal. Hoje a gente recebe o Glauber Carvalho, que é professor aqui do Departamento de Física da UFMG. Ele fez graduação e mestrado no, na Federal do Espírito Santo. Depois ele fez doutorado na Inglaterra, defendeu em 2015. Na Inglaterra ele foi para a Alemanha para um pós-doc. Voltou para o Brasil em 2018 para um pós-doc lá no Espírito Santo também. Ele estava contando aqui para a gente que ele é de lá. E no final de 2019 ele veio aqui para o UFMG como professor. Então talvez muitos de vocês não o conheçam, porque ele chegou em dezembro de 2019, ficou alguns meses, poucos meses nas férias aqui e logo veio a pandemia. Então acho que esse seminário está servindo para muita gente conhecê-lo. Então e quem quiser no final, talvez vocês possam ficar depois que a gente encerrar o seminário para falar um oi para ele, para se apresentar para ele. Porque no seminário aqui vocês estão conhecendo ele, mas ele também tem que conhecer a gente, né? Então, tá bom? Então, Glauber, agora é com você. Obrigada por aceitar o convite. Bom dia, gente. Bom dia a todos e a todas. Agradecer primeiramente a Carol, né, pelo convite e por essa apresentação. Para mim é uma satisfação, né, poder falar aqui no seminário do departamento um pouquinho a respeito desse projeto com que eu tenho trabalhado nos últimos anos sobre relíquias do universo primordial advindos da transição de fase eletrofraca, né? O ponto mais que mais me agrada, que mais me atrai a esse projeto é a possibilidade da interface entre cosmologia e física de partículas. Então, eu vou explorar bastante isso ao longo desse seminário e no finalzinho eu vou mostrar como que essa interface é muito poderosa, que a gente pode usar resultados de observações cosmológicas para falar alguma coisa de partículas e observações de experimentos de física de partículas em colisores para falar alguma coisa sobre cosmologia. Então, tem esse jogo aí entre essas duas grandes áreas da física, né? E tudo está centralizado nesse conceito da transição de fase eletrofraca. Essa é que faz a ponte dessa relação. Então, como é que funciona essa história? A gente sabe que o universo, né, atual, ele está se expandindo. O que significa que, se a gente rebobinar a fita aí, se a gente voltar à história do universo, a gente vai ver o universo contraindo. Então, no passado, nas primeiras frações de segundo da história do universo, toda a matéria do universo atual estava condensada, concentrada numa região muito menor, né? E isso faz, claro, com que essa matéria e essa radiação se constitua num plasma superaquecido, né? Se você comprime essas partículas adiabaticamente, você vai aumentar a temperatura. Então, o universo primordial era constituído de um plasma superaquecido em que as partículas estavam muito energéticas. Então, se a gente sabe como que as partículas interagem umas com as outras nessas altas energias, a gente pode falar alguma coisa sobre o comportamento desse plasma e, portanto, sobre como que o universo primordial se comportou. Então, essa aqui é a relação. Bom, então a gente sabe que as partículas atualmente, né, no nosso mundo, elas interagem por essas quatro interações, e sabendo isso, a gente entende a evolução do universo primordial até certas escalas de energia em que esse paradigma aqui é válido. Mas a gente sabe também que quando a gente chega em escalas de energia da ordem de 100 gigaelétron-volt, ou quando esse plasma tinha temperatura de 10 a 15 Kelvin, a interação eletromagnética e a interação fraca, elas, na verdade, não eram tão distintas uma da outra. Elas faziam parte de uma única interação elementar que a gente chama de interação eletrofraca. Então, nessa passagem, quando o universo foi se resfriando, né, quando ele estava a temperaturas acima dessa daqui, e ele foi se resfriando à medida que ele se expandiu, essa única interação, essa interação eletrofraca, ela se bifurcou, né, aconteceu um processo que a gente chama de quebra de simetria, quebra da simetria eletrofraca, e essa interação se bifurcou na interação eletromagnética e na interação fraca. Isso aconteceu aqui, quando o universo tinha da ordem de 10 menos 12 segundos de vida, né, lá nos primórdios. E isso constitui uma transição de fase nesse plasma primordial,
que é justamente o que a gente chama de transição de fase eletrofraca. E o interessante é que essa transição de fase pode ter consequências observáveis, que são essas relíquias que eu vou discutir um pouquinho aqui. Quer dizer, ao longo dessa transição de fase, a gente pode ter produzido, por exemplo, uma assimetria entre a quantidade de matéria e antimatéria, o que poderia explicar, então, por que a gente observa o nosso universo como tendo mais matéria do que antimatéria, e poderia gerar também um espectro de ondas gravitacionais que a gente poderia detectar. Então, como é que eu organizei esse seminário, né? Então, vocês percebam que o centro disso tudo vai ser essa transição de fase eletrofraca. Como eu sei que muita gente do departamento não é familiarizado com essa perspectiva de altas energias, e tem muitos estudantes também que ainda não viram, né, essas discussões de física de partículas, então eu vou fazer uma revisão, na primeira parte do seminário, eu vou fazer uma revisão sobre esse processo de simetria e de quebra de simetria, né? Que simetria é essa que está sendo quebrada nessa transição de fase? O que essa parte poderia também ser reformulada como para que serve o Higgs, né? Todo mundo já ouviu falar do bóson de Higgs, mas o que é esse bóson de Higgs? E é isso que eu vou tentar explicar na primeira parte. E aí, entendendo isso aqui, fica bem mais fácil entender o que é essa transição de fase eletrofraca, como é que acontece essa dinâmica dessa transição e as consequências, né? A baryogênese, ondas gravitacionais, como que elas são produzidas, né? E aí, quando eu mencionar isso aqui, eu vou falar um pouquinho do LISA, que é um detector futuro, que já tá financiado, já está tudo encaminhado para ele ser lançado aí na próxima década. Então, eu vou comentar um pouquinho sobre isso. E se o tempo permitir, eu vou dar um exemplo concreto de quão rica pode ser essa complementaridade entre física de partículas e cosmologia. Bom, então, vocês percebam que esse conceito de simetria é central para o que a gente vai discutir, e, na verdade, simetria é central na física de partículas, né? A física de partículas hoje é toda formulada em termos de simetrias. E o que permite isso, o que permite a gente discutir física de partículas usando simetrias é o teorema de Noether, que, certamente, na física de altas energias, é o teorema mais importante indiscutivelmente, né? Porque é a base de tudo. Então, o teorema de Noether, ele garante que a gente pode... Por que ele é tão importante? Porque a gente pode inferir aspectos da dinâmica do nosso sistema somente entendendo as simetrias desse sistema, né? Então, né, tecnicamente, o que o teorema fala é que se o sistema dinâmico tem uma simetria contínua, existe uma corrente conservada. Então, quer dizer, a gente sabe alguma coisa sobre como acontece a dinâmica, a conservação dessa corrente ao longo das equações de movimento, por causa de uma simetria. Então, um exemplo clássico, bem famosão aí, é a da partícula livre, né? A partícula em que ela está numa situação em que não dá para distinguir, por exemplo, essa partícula não pode distinguir se ela está nesse ponto da direita, ou um ponto um pouco mais à direita, porque é tudo igual, né? O espaço é homogêneo, existe uma simetria de translação. Isso significa, então, quer dizer, a lagrangiana não depende da posição, isso aqui é se ter uma simetria, portanto, essa quantidade, que é o momento linear, vai ser conservado, né? É fácil entender por que acontece, porque não tem uma causa para uma variação, né? Não tem, a partícula não vê um motivo para o que ela vai variar o momento linear dela, se é tudo igual, tanto faz ela estar aqui ou aqui. Agora, se eu quebro essa simetria, se eu coloco uma parede, aí é uma quebra explícita da simetria, aí é muito diferente a partícula estar aqui ou ela estar aqui, na beira da parede, né? Então, aqui o momento não é conservado e essa inomogeneidade, né, sobre translações vai se manifestar como uma força. Bom, e aí, se o sistema tem uma simetria de rotação, né, a gente tem conservação do momento angular. Se tem uma simetria sobre desvio temporal, quer dizer, se tanto faz eu fazer o experimento hoje, ou amanhã, ou no ano que vem, o resultado do experimento tem que ser o mesmo, então significa que a energia vai ser conservada. Esses são alguns resultados decorrentes do teorema de Noether. Então, simetrias estão associadas a conservações. Mas a gente sabe que não são só essas as propriedades dos sistemas físicos que estão conservadas, né? Em particular, a gente pode se perguntar, será que existe uma simetria associada à conservação da carga elétrica? E a resposta é sim. Existe, mas é uma simetria um pouco diferente dessas que a gente discutiu agora.
porque não é uma simetria do espaço-tempo, né? É uma simetria que a gente chama de simetria interna do sistema, porque é uma simetria dos campos ou das funções de onda, né, do seu sistema, e não de translação ou rotação no espaço-tempo. Bom, então quer dizer, a gente sempre pode reparametrizar o seu campo com uma nova fase, né? Isso aqui não deve alterar a dinâmica, e, portanto, isso é uma assimetria e deve ter uma grandeza conservada. Aqui eu dou um exemplo concreto, é uma lagrangiana que parece complicada, mas na verdade é a lagrangiana mais simples que tem para uma partícula geral. Porque se eu escrever, eu poderia fazer esse exemplo com a lagrangiana de Schrödinger, mas ela é, na verdade, mais complicada do que essa lagrangiana aqui, que é a lagrangiana de Dirac. Então, peguei o exemplo de uma partícula com spin meio. Então, esse termo aqui da lagrangiana é o termo cinético, e aqui um termo de acoplamento com o potencial eletromagnético, quer dizer, uma partícula carregada com spin meio. Bom, claramente essa lagrangiana é invariante sobre essa simetria, né? Esse psi barra aqui, na verdade, envolve o complexo conjugado. Então, o psi barra vai se transformar com o conjugado dessa exponencial aqui, né, que aparece aqui. Então, aparece um sinal de menos. Então, esse termo aqui claramente é invariante, porque as exponenciais se cancelam. Essa exponencial se cancela com essa. E a derivada, se esse parâmetro θ é constante, a derivada também se transforma do mesmo jeito que o psi, né, porque só atravessa esse termo aqui e vai atuar direto nesse psi aqui, e enfim, essa lagrangiana vai ser invariante, é fácil de ver isso. Então, se tem uma simetria, o teorema de Noether garante que vai ter uma corrente conservada, e essa corrente a gente pode mostrar que é justamente esse fator que, não coincidentemente, na verdade, é a corrente que é acoplada ao potencial eletromagnético. Repara que essa corrente conservada é justamente essa corrente aqui que aparece acoplada ao potencial eletromagnético. Ou seja, essa simetria está associada à conservação de carga elétrica. Bom, mas o que eu fiz aqui foi já mostrar para vocês a lagrangiana de um campo carregado. Eu já construí esse termo aqui falando, esse é o termo de interação com o campo eletromagnético. Mas a gente pode fazer melhor do que isso. A gente pode supor que a gente não conhece nada sobre eletromagnetismo, né? Então, supõe que por um milagre da história da física, a gente conseguiu desenvolver mecânica quântica sem saber nada de equações de Maxwell, sem saber nada sobre eletromagnetismo. Então, eu pego uma lagrangiana de uma partícula livre, né, que só tem um termo cinético, essa lagrangiana tem uma assimetria que a gente discutiu, mas agora eu requeiro que essa assimetria seja local, né? Isso é bem similar ao princípio da equivalência de Einstein. A gente vou discutir um pouquinho daqui a pouco sobre isso, mas é requerer que eu possa fazer essa transformação independentemente do ponto do espaço-tempo que eu me encontro. Quer dizer, esse parâmetro θ é diferente aqui na Terra do que ele é no Sol, do que ele é na galáxia de Andrômeda, né? Não precisa ser o mesmo no universo inteiro. Pode ser dependente da posição. Bom, aí eu quero forçar que a lagrangiana seja invariante sobre essa transformação. Só que essa lagrangiana não é, porque agora a derivada, essa derivada parcial aqui, ela não se transforma do mesmo jeito que esse psi. Aparece esse novo termo aqui, que é a derivada do próprio teta, desse parâmetro. Então, essa derivada, ela não é covariante, ela não se transforma da mesma maneira que o psi. Então, o psi barra não vai cancelar com o del mi psi. Basicamente é isso. A lagrangiana não fica invariante. Então, o que a gente precisa é definir uma derivada covariante. Para isso, a gente tem que, então, redefinir a derivada, né, adicionar um novo campo. Esse campo é um campo vetorial, porque a derivada é vetorial, se transforma como um vetor. Então, isso aqui também tem que se transformar como um vetor. E sobre essa simetria aqui, que a gente chama de transformação de calibre, esse potencial tem que se transformar dessa forma. Aí é fácil ver que esse termo aqui da transformação do Ami vai cancelar com esse termo da transformação da derivada, e essa derivada total, que é essa derivada aqui, vai ser covariante. Repara que essa transformação de calibre do potencial Ami que a gente acrescentou são justamente as transformações de calibre do potencial eletromagnético, né?
Então, isso não é uma coincidência, a gente começa a ver que o eletromagnetismo começa a aparecer. Então, agora, se a gente pega, converte essa derivada parcial na lagrangiana em uma derivada covariante, dessa forma, a gente obtém uma lagrangiana que é invariante, e essa lagrangiana invariante, quando a gente abre esses termos aqui, ela vai ser justamente a lagrangiana da partícula livre, essa lagrangiana aqui com o termo cinético, mais esse termo aqui de interação entre a corrente associada à partícula e o potencial eletromagnético. Repare que esse termo é justamente o que a gente tinha visto antes, do acoplamento de uma partícula carregada com o potencial eletromagnético, né? Só que aqui esse termo apareceu de graça. A gente não colocou ele à mão. A gente só exigiu que a lagrangiana fosse simétrica sob transformações locais e aparece o termo de acoplamento do jeito que ele realmente tem que ser, né? Do jeito bonitinho. E mais ainda, né? Até agora, essa conexão, esse potencial aqui é só um auxiliar matemático, né? Mas a gente pode promover esse cara a um campo. A gente pode permitir que ele tenha uma dinâmica, né? Que ele possa também se mover no espaço e no tempo, né? Ou seja, isso significa atribuir a esse cara um termo cinético, né? Um termo que envolve as derivadas desse campo. E aí, acontece que um termo que envolve as derivadas desse campo, que seja invariante de calibre, tem que ser dessa forma, que não coincidentemente é o tensor de Faraday, do eletromagnetismo. E se a gente quer escrever um termo envolvendo esse tensor na lagrangiana, tem que ser invariante de Lorentz, então só pode ser um termo dessa forma. Não tem outro termo que a gente pode escrever que não seja esse. E esse termo aqui é justamente a lagrangiana de Maxwell, né? Se a gente fizer as equações de movimento a partir dessa lagrangiana, a gente obtém as equações de Maxwell. Então, o que a gente fez? Oi. O que fixa esse menos um quarto aí? É normalização. É o constrante para o menos um quarto. É a normalização do termo cinético. O termo cinético tem que ser normalizado de maneira que tem que ter esse menos um quarto aqui. Senão é só uma... Bom, você poderia não colocar menos um quarto, mas isso aí corresponderia a uma redefinição de todos os seus campos por um fator de um quarto, né? Então a gente, por exemplo, absorveria esse um quarto no AMI. Em algum momento ele surge, né? É isso que você está falando. Isso, exatamente. A gente impõe isso aqui para que o termo cinético tenha uma normalização determinada. É um termo de normalização, essencialmente. Ok. Mas então, reparem o que a gente fez aqui, né? A gente começou da lagrangiana de uma partícula livre, a gente impôs, né? Essa lagrangiana tem uma simetria global, e a gente impôs agora que essa simetria seja local. A mesma simetria que ela tinha global, a gente impõe que seja local. E aí aparece um termo, um potencial, e a gente permite que esse potencial seja um campo dinâmico. E isso resulta no eletromagnetismo, na eletrodinâmica quântica, né? Você obtém direitinho a lagrangiana da QED, que corresponde a um termo cinético para uma partícula de spin meio, o termo de acoplamento, a corrente associada a essa carga com o potencial, e o termo cinético do fóton, né? A partícula que está associada a esse campo. Então, repara, a gente construiu a QED a partir desse princípio de simetria local, né? E uma previsão, essa construção já dá uma previsão para a gente, né? O fato da gente ter construído o eletromagnetismo dessa maneira já impõe que o fóton não pode ter massa. Porque um termo de massa para o fóton tem que ser um termo dessa forma. Um termo de massa é sempre um termo quadrático na lagrangiana, né? Então, um termo de massa para o fóton tem que ser um termo quadrático no potencial. E é fácil ver que se você fizer uma transformação de calibre aqui, esse termo não é invariante, né? Se acrescenta um gradiente nesses dois termos aqui, isso com certeza não vai se cancelar. Não é uma derivada total. Então, não é essa lagrangiana, não é invariante sobre transformação de calibre. Então, esse termo não pode existir, tá? Então, o fóton, né, construído dessa maneira, a gente já tem a previsão de que o fóton não pode ter massa. E de fato não tem. Então, já é um sucesso sob essa perspectiva, né? Bom, e como eu disse, né, que se parece estranho esse método, não é dissimilar ao que o Einstein fez para obter a gravitação
quando ele formulou a relatividade geral, né? A gravitação é obtida quando a gente faz, quando a gente impõe que as transformações de Lorentz sejam válidas localmente. Então vai aparecer, quando a gente impõe isso, vai aparecer uma conexão, aquele símbolo de Christoffel, e a gente permite que, que essa conexão seja também um campo dinâmico, e aí aparece a curvatura, que a gente interpreta como uma interação gravitacional. Então é a mesma ideia que está por trás. Na verdade, não vou entrar nesses detalhes, mas a gente tem como reformular tudo que eu falei ali de física de partículas de uma maneira geométrica também, que fica bem similar à gravitação. Então, por exemplo, o campo eletromagnético ele pode também ser interpretado como um tensor de curvatura. Só que não é a curvatura do espaço-tempo, é a curvatura de um espaço interno. Aí entra esse conceito de fibrados, enfim, não é muito importante. Mas o interessante aqui é que tem uma analogia direta, tem uma geometrização dessas teorias de física de partículas. E a gravitação ela é uma interação universal porque justamente ela corresponde à curvatura do espaço-tempo. Enquanto essas outras interações são curvaturas de um espaço interno que nem todos os campos sentem da mesma maneira. Né? Nem todos os campos viajam no espaço interno da mesma maneira, mas no espaço-tempo todo mundo sente do mesmo jeito. Então, a gravitação é universal por causa disso. Então, essencialmente, por que eu falei isso tudo da eletrodinâmica? Né? Porque a eletrodinâmica é a base para construir todas as outras interações. Todas as outras interações são cópias da eletrodinâmica, as outras interações que a gente consegue quantizar. Né? Então, em particular, a interação fraca também se baseia em uma simetria. Porque a interação fraca ela não distingue o que é um elétron e o que é um neutrino, por exemplo. Ou o que é um quark do tipo down e um quark do tipo up. Ela não faz essa distinção. Então, da perspectiva da interação fraca, é como se um neutrino e um elétron fossem a mesma partícula fundamental, só que elas só estão se essa partícula só está se manifestando de uma maneira diferente. Né? Então, por exemplo, a gente pode formular isso aqui em analogia ao spin, é como se o neutrino fosse uma partícula com um isospin para cima e o elétron fosse a mesma partícula, só que com isospin para baixo. Então, são dois estados diferentes de uma mesma partícula. E a interação fraca não distingue esse isospin. Né? Então, se eu fizer uma rotação nesse espaço interno de isospin, a interação fraca não vai mudar nada. Nada vai mudar no universo. Se, né, sob a perspectiva da interação fraca. Bom, então eu posso escrever isso aqui da seguinte maneira. O neutrino e o elétron, eles pertencem a esse dublete aqui, o spin up e spin down, e eu posso fazer uma rotação desse dublete. Né? Ou seja, uma transformação unitária, só que agora não é só uma fase, um número complexo, é uma matriz 2x2. Né? Então a gente fala que isso é uma simetria SU2. Isso aqui é uma matriz 2x2 unitária. Bom, repetindo todo o argumento que a gente fez aí para a eletrodinâmica, então a gente faz que essa simetria seja local, a gente precisa introduzir as conexões. O que, que acontece? Aqui a gente precisa de três conexões, três novos campos, porque nós temos três parâmetros, porque a gente pode fazer uma rotação em torno do eixo X, Y ou Z. Né? Então SU2 é um grupo que tem três geradores, a gente fala em termo técnico, né? Tem três parâmetros, então a gente precisa de três campos. Ou seja, construindo dessa maneira a teoria, a gente já tem a previsão de que existem três partículas mediadoras da interação fraca. Né? E a gente obtém o vértice dessa interação. Ele sai naturalmente do mesmo jeito que saiu naturalmente lá na eletrodinâmica. Então, eu sei da interação do elétron, neutrino e essa partícula W, e esse vértice pode se conectar a um outro processo, por exemplo, um down se convertendo num quark up, um quark down se convertendo num quark up. Isso aqui é justamente um decaimento beta, reparem, isso aqui é um nêutron. Quando o quark down se converte no up, o nêutron se converte num próton e emite um elétron e um neutrino. Então aqui é um processo de decaimento beta que é mediado pela interação fraca e é descrito sob essa perspectiva desses bósons vetoriais, é descrito dessa maneira, com esse diagrama aqui. Então a gente constrói a teoria dessa maneira e os resultados funcionam. Em particular, quer dizer, a gente previu que deve existir três bósons, essas previsões foram feitas nos anos 50, nos anos 60, e em 1983, lá no CERN, o pessoal fez um acelerador
suficientemente energético e conseguiu detectar essas partículas. Então, reparem o quão poderoso é esse princípio de simetria, né? Que a gente prevê que deve existir três partículas, né? Sem esse princípio, a gente nunca iria dizer que são três mediadores da interação fraca, né? Mas sai naturalmente dessa construção, e a gente foi e detectou de fato essas partículas, né? Aqui só um comentário, aqui então um desenho lá do CERN, né, de como, onde está o LHC, esse raio maior aqui é hoje é o LHC, que fica bem na fronteira entre a França e a Suíça, né, aqui está a fronteira, ó, no pontilhadinho, e o acelerador ele atravessa essa fronteira, né. Esse raio maior aqui, de cerca de 27 quilômetros de perímetro, ele é o LHC, só que na época ainda não era o LHC, né, em 1983 era esse menorzinho aqui, que é o super próton síncroton, que hoje só serve para acelerar, só não, né? Ele serve para acelerar o feixe de prótons inicialmente, antes dele adentrar no LHC para fazer as colisões que a gente faz hoje em dia. Bom, então um grande sucesso aí a detecção dessas partículas. Só que lembrem, nós temos um problema. Eu tô vendendo peixe aqui falando que está tudo muito bem, mas existe um problema, porque a gente falou que a simetria de calibre, essas simetrias, impõem que esses mediadores da interação não podem ter massa. Né? Então eu falei que o fóton não tem massa como consequência dessa simetria. O que implica que as interações são de longo alcance. Mas a gente sabe que a interação fraca não é de longo alcance. A gente sabe que, então, esses mediadores eles têm que ter massa, esses W e Z têm que ter massa, e de fato, quando a gente detectou, a gente mediu a massa desses caras. Então esse W é uma partícula elementar que é 80 vezes mais massiva do que um próton, por exemplo, né? 80 vezes mais massiva do que um átomo de hidrogênio. E o Z, 91 vezes mais massiva do que um átomo de hidrogênio. Então, quer dizer, tem uma aparente contradição, um problema, porque a simetria funciona, esse princípio funciona, a gente previu essas partículas, mas previu que elas não deviam ter massa. E outra, a gente falou também que o neutrino e o elétron se comportam como a mesma partícula, mas a gente sabe também que eles não têm a mesma massa, né? Então a massa, a existência da massa das partículas parece que requer uma explicação. E a explicação é dada justamente pelo bóson de Higgs. Então vocês já devem ter ouvido falar que o bóson de Higgs é a partícula que dá massa para todas as outras, e é justamente esse o processo que vai acontecer. O Higgs ele vai quebrar a simetria da interação eletrofraca. Então a simetria é uma solução muito elegante porque a simetria está explícita na Lagrangiana, então o modelo é simétrico, mas a própria dinâmica dos campos que estão nesse modelo quebram aquela simetria. Isso é muito semelhante ao que acontece, por exemplo, no modelo de Ising, para um material ferromagnético, né? Quando os spins estão completamente desalinhados, você tem uma simetria de rotação, aí a temperatura diminui, atravessa a temperatura crítica, os spins se alinham pela própria dinâmica desses spins, e isso, eles escolhem espontaneamente uma direção preferencial, né? Então, espontaneamente, eles quebram a simetria de rotação que existia antes. Ou então, essa barra rígida aqui. Ó. Imagina uma barra reta e a gente pressiona uma barra de ferro e a gente coloca uma pressão nas pontas. Né? Ela vai se curvar. É claro que ela pode se curvar para qualquer direção, porque tem uma simetria de rotação, mas ela vai se curvar para uma direção apenas. Né? Quando ela se curvar, por causa dessa pressão que a gente está colocando, ela vai escolher uma direção para onde se curvar e ela quebrou a simetria de rotação. Né, porque ela escolheu uma direção preferencial. É isso que o Higgs faz. Então, o Higgs, a gente inclui então, um novo dublete da simetria fraca, que o análogo é como se fosse aquele dublete de neutrino e elétron. Né? Então, a gente tem uma componente aqui em cima e uma componente embaixo, isospin para cima e isospin para baixo. Só que esse campo ele tem um potencial dessa forma aqui, que... Né, o gráfico é dado por isso aqui. Repara que o ponto simétrico, esse ponto em que o campo é igual a zero, não é o mínimo desse potencial. Né? Ele é um extremo, mas ele é um ponto de instabilidade. Quando, então, o campo vai tender a rolar para um mínimo global do potencial, para um mínimo verdadeiro. Ele pode rolar para qualquer um desses mínimos,
aqui. Então, a simetria está implícita no fato de que esse potencial tem não tem só um mínimo, mas tem vários mínimos com simetria de rotação aqui, reparem. Mas ele vai escolher, quando ele rolar para um deles, ele vai escolher uma direção preferencial. Aí ele escolheu uma direção preferencial nesse espaço de isoespin, nesse espaço interno. Quando ele faz isso, ele quebra a simetria de isoespin. Ele quebra a simetria da interação fraca. E a gente pode ver, sem muita dificuldade, que isso vai gerar massa para as partículas. Por exemplo, esse termo aqui, que é a derivada covariante do Higgs, né? Reparem que, lembrem que isso aqui vai ser a derivada normal, menos, ou mais um termo aqui que envolve a conexão, que envolve o campo. Né? Desse termo aqui, quando a gente quadrar esse termo, você vai ter justamente o termo quadrático nos W, que é um termo de massa. Né? Então, o termo de massa aparece naturalmente advindo dessa escolha do Higgs por um vácuo, por um mínimo do potencial. Repara que, como todos os bósons adquirem massa a partir do mesmo mecanismo, do mesmo processo, a gente esperaria que a massa deles fossem similares, e de fato são. Né? Então a massa do W é 80 GeV, a massa do Z é 91 GeV, que é tudo da mesma ordem de magnitude da massa do próprio Higgs, que a gente sabe que é 125 GeV. Então o mecanismo também explica por que essas massas coincidem. E é tudo feito de maneira tal, aqui eu não vou entrar nos detalhes, mas acontece de maneira tal que o fóton permanece sem massa. Então reparem que isso quebra totalmente a simetria entre a interação fraca e a interação eletromagnética, porque a eletromagnética continua sendo de longo alcance e a interação fraca agora é de curto alcance, porque as partículas adquiriram massa. Né, e uma outra previsão desse modelo de Higgs é que deve existir uma outra partícula, que é o bóson de Higgs, que foi detectada em 2012 lá no LHC. Né? Então aqui eu mostro um gráfico de, né, como que de fato a gente tem um excesso aqui na ordem de 125 GeV, que é a partícula, que é o bóson de Higgs. E aqui o Higgs felizão, porque ele, né, ganhou o Nobel por causa disso, quem não vai ficar feliz, né? Bom, esse é então o mecanismo de Higgs in a nutshell, né, resumidamente. Só que, como que de fato acontece essa quebra de simetria? Porque, lembra, nós queremos falar como que isso aconteceu lá no universo primordial. E a gente ainda não incluiu esses aspectos do universo primordial. Então é agora que começa a parte interessante. Né? Se o universo nunca tivesse sido quente, né, se a gente sempre tivesse no universo a temperatura zero, o processo seria como a gente descreveu. Né? O Higgs tem esse potencial aqui. Então, esse mínimo simétrico não é favorecido, então é melhor ele rolar aqui e quebrar a simetria, né? Adquirir um valor esperado não nulo, quebra a simetria. Quando ele faz isso, reparem que ele libera uma quantidade de energia livre. Né? Porque a diferença da energia potencial que ele tinha aqui e da energia do novo mínimo vai ser liberada. E é por isso que o processo ocorre espontaneamente, né? Porque existe uma liberação de energia livre e é assim que aconteceria. Só que o universo primordial não é frio. Né? Então, no universo primordial, o Higgs está cercado por um plasma superaquecido, com muitas partículas. Né? E o que acontece? Porque tem muitas partículas, uma boa parte da energia que o Higgs libera nesse processo vai ter que ser dispendida para gerar a massa dessas partículas no plasma e para gerar a entropia desse plasma. Né? Então tem um custo também para realizar essa quebra. Você não tem só ganho, você tem que gastar um pouco do que você ganha para realizar os processos colaterais, que é a produção de massa e tudo mais. Então o potencial do Higgs vai ter uma outra forma. Né? Você repara que a altas temperaturas, a energia líquida que é liberada é bem menor do que a temperatura zero. E, eventualmente, o plasma vai estar tão quente, vai ter tantas partículas naquele plasma, que não importa, que nunca vai ser vantajoso para o Higgs quebrar essa simetria, porque ele sempre vai gastar mais energia para dar massa para as partículas do que ele vai ganhar, do que ele vai realmente liberar por esse processo. Então, o que acontece é que, quando o plasma está muito aquecido,
muito quente, muito acima dessa ordem de energia eletrofraca, da ordem de 100 GeV, não é vantajoso para o Higgs quebrar a simetria, e a simetria é então restaurada. Então, no universo primordial, o potencial do Higgs tem essa forma aqui, ó, essa curva azul, que só tem um mínimo, que é o mínimo simétrico. Então, o universo começa num estado simétrico, né? A simetria é eletrofraca, é exata, é preservada no universo primordial, e à medida que o universo vai resfriando, vai se expandindo e vai se resfriando, começa a ficar favorável para o Higgs quebrar essa simetria. Né? Então, esse processo é uma transição de fase, né? Que começa de uma fase simétrica e passa para uma fase quebrada, é uma transição de fase, que é o que a gente chama de transição de fase eletrofraca. Né? Reparem que tem uma barreira, nesse desenho que eu estou mostrando, tem uma barreira que separa o mínimo simétrico do mínimo aqui com quebra de simetria. Né? Então, o Higgs aqui, nessa curva amarela, por exemplo, ele poderia, já é energeticamente favorável para ele sair do simétrico e quebrar a simetria, adquirir um valor esperado diferente de zero. Né? Só que tem essa barreira separando os dois. Então, esse processo, ele acontece, ele é probabilístico. Né? Ele não é garantido que vai acontecer, mas tem uma probabilidade de que ele vai acontecer. O que significa que ele pode acontecer em alguma região do espaço, em outras regiões não ter acontecido ainda. Né? Tem uma probabilidade por unidade de volume. Então, cada região tem uma probabilidade disso acontecer. Então, pode ter acontecido aqui e não aqui fora. Ou seja, aparecem bolhas. O que acontece é que aparecem bolhas de vácuo, né, no meio de um plasma que está num estado metaestável, está num estado simétrico. Né? Então, aqui dentro dessas bolhas, o universo é bem parecido com o universo que a gente observa. Né? A interação eletromagnética e a interação fraca são distintas, as partículas têm massa e tudo mais. Aqui fora, o universo ainda está na fase simétrica em que a simetria eletrofraca ainda é exata. Então, existem bolhas no universo primordial e isso realmente é análogo. A gente fala de bolhas, é realmente análogo a um processo de fervura da água, por exemplo. Né? Que é quando a água ferve, o que acontece é que aparecem bolhas de vapor no meio do líquido. E aquelas bolhas vão se expandindo até gerar aquela turbulência toda e completar o processo de transição de fase. Aqui é a mesma coisa. Então, o universo primordial, realmente, nesse contexto, passou por um processo de fervura. Né? E isso pode ter tido consequências observáveis, que é o que a gente quer discutir, quer calcular nesse tipo de projeto. Né? Então, por exemplo, uma das consequências dessa transição de fase de primeira ordem, que nós dizemos, né, quando acontece assim por bolhas, é que pode ter havido uma produção de um excesso de matéria sobre antimatéria. Como é que aconteceria? Quer dizer, a gente sabe que no universo tem bem muito mais, não muito mais, né, mas tem mais matéria do que antimatéria, né, a gente consegue até quantificar isso. Então, para cada 1 bilhão de fótons, existe um excesso de matéria sobre antimatéria. Existe uma partícula de matéria a mais do que antimatéria. Né? Só que a gente ainda não sabe explicar por que disso. Né? Quer dizer, para a gente explicar, o que a gente precisaria? Bom, então a gente quer explicar a produção de um excesso de matéria sobre antimatéria, um excesso de bárions sobre antibárions. Então, para explicar isso, a gente precisa de uma teoria que não conserve o número de bárions. Isso é claro, porque se há conservação, não vai haver uma produção de um excesso. Né? Mas, além disso, a teoria precisa, não pode conservar, ela tem que violar a simetria de carga. Por quê? Porque os processos que geram um excesso de partículas não podem ser simétricos aos processos que geram excesso de antipartículas. Né? Se for totalmente simétrico, a produção líquida vai ser zero. Né? Mais ainda, tem que ter violação de carga e paridade, né, por um motivo similar, senão você vai produzir um excesso de partículas canhotas e destras, e um mesmo excesso de partículas, de antipartículas destras e canhotas, que vai se cancelar. Tá? E, mais importante nesse contexto que a gente está discutindo, é que tem que ter um processo
que está fora do equilíbrio térmico, do equilíbrio termodinâmico, né? Porque, por definição, o equilíbrio termodinâmico é um estado em que o valor esperado das grandezas não varia com o tempo, né? Então, a gente precisa, para explicar essa assimetria, a gente precisa de um processo que satisfaça essas quatro condições ao mesmo tempo. E acontece que o modelo padrão de física de partículas, ele parece ser bem promissor, né? Ele contém muitos desses ingredientes, né? Ele tem uma violação de número bariônico, que é muito efetiva a altas temperaturas, é um processo muito eficaz a altas temperaturas, embora não seja a baixas temperaturas. Essa simetria de carga, ela é violada pelas interações fracas, porque a interação fraca distingue muito bem o que é um neutrino e o que é um antineutrino. E ela tem violação de CP, dessa simetria carga-paridade, e se houver esse processo de transição de fase que a gente está discutindo, claramente há um desvio do equilíbrio, né? Um processo altamente fora do equilíbrio. Então, como é que aconteceria essa produção dessa assimetria bariônica? Essas bolhas de vácuo, né, esse campo de Higgs, ele está se expandindo no plasma que está cheio de partículas aqui. Né? E essas partículas vão colidir com essa bolha à medida que essa bolha expande. Então, essas colisões, no caso em que tem violação dessa carga e paridade, essas colisões vão gerar um excesso de paridade. Então, vai haver um excesso de partículas canhotas sobre partículas destras, por exemplo. Isso ainda não é, por si só, um excesso de matéria sobre antimatéria. Mas aí vem esses processos que violam o número bariônico, que a gente chama de sphalerons, e eles convertem esse excesso de quiralidade, esse excesso de canhotas, em um excesso de bárions, que, quando a bolha expande, quando a bolha cresce, esse excesso de bárions entra dentro da bolha e sobrevive até os dias atuais. Porque aí essas bolhas vão se expandir, vão colidir uma com a outra, a transição de fase vai completar, e aí nós estamos todos no universo que está equivalente ao dentro dessas bolhas aqui. Então, a assimetria que sobrar dentro dessas bolhas sobrevive até os dias atuais. E isso seria uma maneira de explicar a assimetria de matéria e antimatéria. Bom, tudo parece ótimo, né? Então, por que que a gente não consegue explicar? Porque no modelo padrão isso não funciona bem. A assimetria de CP, a violação de CP do modelo padrão não é suficiente, e essa transição de fase no modelo padrão não é de primeira ordem. Então, no modelo padrão não acontece essa transição com essas bolhas aqui. No modelo padrão a transição é uniforme, é homogênea, é muito mais sem graça, então não tem muitas consequências. Só que aí, como efeito colateral, a gente não tem como explicar dessa maneira a assimetria entre matéria e antimatéria. Então, se a gente quer explicar, né, se a gente quer um processo de bariogênese, a gente precisa fazer uma extensão do modelo padrão. E essa que é a principal tarefa de um físico teórico de partículas, né? É estudar extensões do modelo padrão que resolvam alguns dos problemas do modelo padrão, mas o grande desafio é que não pode arruinar os sucessos do modelo padrão. E o modelo padrão é tão bem sucedido que é muito difícil você modificar o modelo padrão sem estragar algum dos sucessos que esse modelo tem experimentalmente. Né? Então, a gente está muito vinculado nessa tentativa de fazer novos modelos. É um desafio, mas é o que a gente tem que fazer. Né? Então, uma grande parte desse projeto é a gente estudar como que acontece a transição de fase em novos modelos, né, em extensões do modelo padrão, e estudar a possibilidade de explicar essa bariogênese nesses novos modelos. Bom, um outro efeito colateral de uma transição de fase de primeira ordem seria a produção de ondas gravitacionais, né, porque durante a expansão das bolhas, não há produção de onda gravitacional, porque a bolha é esférica. Né? E ondas gravitacionais têm a peculiaridade de que uma distribuição esférica não produz ondas gravitacionais. Mas quando essas bolhas colidem, no final da colisão, da transição, você tem aqui um bocado de energia cinética do campo escalar, do campo de Higgs, e do fluido. Né? O próprio fluido também vai oscilar, vai contribuir
para essa produção de ondas gravitacionais, através de oscilações sonoras no fluido e turbulência. Então, você tem aqui uma fonte de ondas gravitacionais, estocástica, né, porque tem várias fontes no céu, isso acontece uniformemente em todo lugar. E o espectro, então, a gente pode mostrar que tem essa forma. Né? A gente consegue mostrar que o espectro de ondas gravitacionais, a amplitude em função da frequência, tem essa forma aqui, é um pico. Né? Tem um pico. E a forma desse espectro pode dizer alguma coisa sobre o modelo, porque é, principalmente a maneira como esse espectro decai aqui para altas frequências é peculiar do modelo que você está considerando. Então, se a gente detectar um espectro como esse, a gente pode dizer alguma coisa sobre o modelo que está por trás, o modelo de física de partículas que está por trás dessa transição de fase. Né? Reparem que o pico desse espectro é caracteristicamente, né, para uma transição eletrofraca, como a gente está considerando aqui, esse pico é caracteristicamente da ordem do milihertz. Ele acontece nessa frequência. E isso é extremamente importante, porque é justamente a faixa de otimização do LISA. Né? Então, vou falar um pouquinho aqui sobre o LISA, que é o Laser Interferometer Space Antenna. Ele é um projeto de um novo interferômetro, né, diferente ou similar, mas diferente do LIGO e do Virgo, né, e é um interferômetro espacial. O fato de ser espacial garante que ele tem sensibilidade muito maior para baixas frequências, porque reparem que a sensibilidade do LIGO e do Virgo está nessa faixa aqui, ó. Então, esses aqui são interferômetros do tipo LIGO e Virgo, e eles têm sensibilidade para ondas da ordem de 100 Hz, ou dezenas de Hz. Né? Como eles são baseados na Terra, ruídos sísmicos que acontecem aqui no planeta, qualquer ruído, faz com que seja impossível a gente detectar ondas a frequências muito menores do que dezenas de Hz. Ao passo que o LISA, por ser um interferômetro que vai estar no espaço, né, ele tem sensibilidade justamente na ordem do milihertz. Né? Então é um interferômetro futuro que está para ser lançado e que vai ter sensibilidade para detectar potencialmente esse espectro de ondas gravitacionais de origem cosmológica. Né? O projeto está muito bem encaminhado. Né? O melhor gráfico para mostrar isso é esse gráfico da direita aqui, porque em 2016 foi lançado... Bom, como é que é o projeto? Né? Você tem que mandar... Você tem três sondas que vão estar separados a 2,5 milhões de quilômetros. Né? Então, os braços desses interferômetros são imensos, para ter uma sensibilidade maior. E essas sondas têm que estar em queda livre, porque o que você vai detectar é o desvio que essas partículas vão sofrer da queda livre devido à onda gravitacional. Então, em 2016, né, vocês sabem que ondas gravitacionais promovem um desvio extremamente pequeno, então a gente tem que ter uma sensibilidade enorme. Né? Então, em 2016, foi lançado o Pathfinder, LISA Pathfinder, que foi um teste para ver o quanto que a gente conseguia, o quão bem a gente conseguia fazer essas sondas estarem em queda livre. Né? O quão baixo poderia ser o ruído do LISA. E reparem, aqui eram os requerimentos dessa missão, do Pathfinder. Né? Tinha que estar abaixo dessa curva aqui. E aqui embaixo era o requerimento do LISA completo, né? Que está para ser lançado em 2034. Então, até 2034, a gente tinha que ter chegado abaixo dessa curva aqui. Só que em 2016, 2017, a gente já conseguiu estar totalmente abaixo dessa curva. Então, a gente já mostrou que, sob essa ótica da queda livre, a gente consegue fazer o experimento com os requerimentos que a gente precisa e, potencialmente, até melhor do que a gente imaginava. Né? Então, o experimento, é claro que teve agora pausa por causa da Covid, ainda está meio incerto o quão isso vai afetar o andamento da missão, mas o plano inicial é que fosse lançado em 2034. E o interessante é que isso vai abrir uma nova janela para a gente investigar a cosmologia do universo primordial. Porque até no momento a gente só consegue enxergar o universo primordial observando fótons, né? Fótons daquela radiação cósmica de fundo, vocês já devem ter ouvido falar.
Além disso, a gente não enxerga com fótons porque o universo era opaco antes disso. Né? Então, a gente enxerga o universo como ele era há 380 mil anos de idade. Só que a gente não enxerga o universo antes disso. Com ondas gravitacionais, a gente poderia, sim, enxergar o universo muito antes disso. Porque as ondas gravitacionais se desacoplam do plasma muito antes dos fótons. Então, se a gente observasse essas ondas da transição de fase eletrofraca, a gente veria uma foto, um retrato do universo, como ele era quando tinha 10 a menos 12 segundos de idade, né? Muito antes do que a gente observa com o CMB. Então, seria uma verdadeira revolução na cosmologia. Né? E a gente pode usar, então, esse espectro, usar observações cosmológicas, né, ou de ondas gravitacionais, para falar alguma coisa sobre física de partículas, né, que não se limita, então, só a experimentos em colisores. Né? Então, como eu falei, né, a ideia desse projeto geral é sempre explorar essa complementaridade de um modelo de física de partículas e da cosmologia. A gente pode começar com um modelo de física de partículas e dizer alguma coisa sobre a cosmologia, ou a gente pode partir da cosmologia, partir de observações cosmológicas e dizer alguma coisa sobre o modelo de física de partículas. É um caminho de duas vias que enriquece muito a discussão. Bom, vou tentar ser rápido nessa última parte, só para dar um exemplo, né? Estou quase acabando, só para dar um exemplo concreto de como que isso é enriquecedor, como que a gente pode tirar conclusões ricas a partir disso. Então, o que nós fizemos há alguns anos atrás foi estudar justamente essa transição de fase em uma extensão do modelo padrão, só que é uma extensão mínima. A gente não mudou quase nada o modelo padrão, na verdade, só o que a gente fez foi acrescentar uma outra cópia do Higgs. Né? Então, é o chamado modelo de dois dublets de Higgs, porque a gente tem um dublete que é igual ao modelo padrão e acrescenta um outro que é uma cópia. Né? Então, esse modelo ele tem essa partícula que é justamente o bóson de Higgs, né? Muito similar, pelo menos, ao bóson de Higgs do modelo padrão, mas prevê também outras novas partículas, né? Em particular, novos escalares carregados, esse novo H-zão, que é uma cópia desse Higgs do modelo padrão, só que mais pesado e com comportamento diferente, e esse pseudo-escalar A-zão aqui. Né? Gravem essas duas partículas, porque são sobre elas que nós vamos falar. Né? Tem esse H-zão e tem esse A-zão, que são novas partículas do modelo. E aí o potencial, é claro que complica um pouquinho, né? O potencial de Higgs eram só esses dois termos aqui, μ1 ao quadrado e o lambda 1, é um termo quadrático, um termo quártico. Agora você tem, né, vários outros termos, mas dá para fazer. Né? Complica, mas dá para fazer. O que, que a gente fez? A gente, então, escaneou, varreu o espaço de parâmetros desse modelo, procurando pelas regiões do espaço de parâmetros que favoreciam uma transição de fase de primeira ordem. Porque nem todos os parâmetros desse modelo têm uma transição de fase assim. Né? Então, a gente buscou quais são os parâmetros que beneficiam isso. E isso está ilustrado aqui nesse gráfico. Então, no eixo X, a gente tem a massa dessa partícula H-zão, e aqui no eixo Y seria a massa da partícula A-zão. Tá? Não aparece aqui na legenda, mas é a massa do A-zão. O que está sendo mostrado aqui? Essas regiões verdes são os pontos que nós... a concentração de pontos da nossa varredura. Então, você viu que muitos pontos caíram aqui, né, e vai diminuindo a quantidade de pontos à medida que a gente vai distribuindo aqui nessa região, por causa dos vínculos experimentais. Né? Aqui a gente faz essa varredura e impõe os vínculos dos experimentos em colisores, né, que tem que ser satisfeitos. E aí, muitos pontos que passam esses vínculos estão aqui nessa região central. Só que essas curvas aqui mostram o percentual de pontos no interior dessa curva que tem uma transição de fase de primeira ordem. Repara que, embora muitos pontos físicos, né, muitos pontos que satisfaçam os vínculos caiam aqui nessa região central, poucos desses pontos têm uma transição de fase de primeira ordem. Aqui, 80% dos pontos nessa região, quanto mais a gente se aproxima a essa região, a esse canto aqui do espaço de parâmetros, maior a probabilidade da transição de fase ser de primeira ordem. Então, a gente constatou que uma transição de fase de primeira ordem é favorecida por uma hierarquia entre as massas dessas partículas. Né? A massa do A-zão
tem que ser bem maior do que a massa do H-zão. E tem que ser maior do que a massa do H-zão mais a massa desse bóson Z. E isso tem implicações fenomenológicas, tem implicações em colisores. Por quê? Porque agora, se for assim, esse decaimento do azão indo para essas duas partículas é permitido, né? Porque a conservação de energia não vai ser violada. A massa desse cara é bem maior que a massa dos produtos, pode haver esse decaimento. E esse decaimento não estava sendo estudado. Até a gente fazer esse estudo e propor esse decaimento, ele era amplamente negligenciado pelas buscas lá no LHC. Então a gente propôs, a gente falou, olha, esse decaimento seria interessante para buscar por modelos que têm essa marca cosmológica, né? E a gente falou, olha, no nosso modelo, a gente prevê que esse decaimento seja importante com produtos finais dessa forma, né? Dois quarks bottom e dois leptons, né? Ou dois W e dois leptons. Fizemos, bom, não vou entrar em detalhes como nós concluímos isso, mas a gente fez um estudo para ver a possibilidade de detectar, porque é claro que todo experimento vai ter o sinal e vai ter o background, né? Vai ter os ruídos, que a gente tem que ver se vai ser detectável o sinal frente àqueles ruídos. E no nosso caso, a perspectiva era boa, porque vocês veem, os ruídos, o vermelho, verde e azul aqui, são os ruídos acumulados, o background, né? E o sinal é esse pico amarelo que claramente se distingue do background nas nossas simulações. Então a perspectiva era boa. E aí a gente publicou esse trabalho e um ano e meio depois o pessoal do CMS, lá do LHC, leu o nosso trabalho e fez essa busca, né? Uma ressonância neutra decaindo para um bóson Z e um par de bottoms ou um par de leptons, que foi justamente o que a gente propôs aqui. Né? Eles citam lá o nosso trabalho, falam que é motivado pela cosmologia e tudo mais, e né, buscas que estavam sendo negligenciadas até então, e um pouco depois o Atlas, né, que é o outro detector, outra colaboração lá do LHC, também fez a mesma busca. Né? Infelizmente, né, não foram encontradas essas novas partículas, mas aí já não cabe a nós, aí é a natureza que tem que decidir se ela quer que ela funcione assim ou não. Mas o que nós fizemos foi propor, olha, essas buscas podem ser feitas e diriam, né, haveria informação nova sobre esse modelo se nós fizéssemos essas buscas. Né, último slide aqui, só para concluir, nós fizemos também, nós mostramos, né, a possibilidade desse modelo ter ondas gravitacionais e bariogênese. Aqui, essas curvas coloridas são a sensibilidade do LISA e as curvas pontilhadas, o espectro previsto no nosso modelo. Então, aqui esses valores são os valores das massas, das partículas. Então, para vários parâmetros, nós temos um espectro detectável. E o interessante é que, reparem, nessa região em que a massa das partículas é 483 GeV, para essa curva aqui, nós temos tanto um espectro de ondas gravitacionais quanto uma região permitida de bariogênese. Né? A região branca aqui é a região permitida. Todas as regiões coloridas estão excluídas, mas o branco aqui está permitido. E aqui tem... Né, onde tem região branca é a região que está permitida, que gera uma assimetria observável. Né? Então a gente mostrou que esse modelo pode prever as duas... Ou na época podia prever esses dois observáveis simultaneamente. Aqui no eixo Y, desse gráfico colorido, é justamente o parâmetro de violação de simetria CP. Só que quando você tem essa violação, você tem efeitos de... O elétron pode ter um momento magnético de dipolo, um momento elétrico de dipolo, né? Por causa dessa violação. E isso não é observado, né? Então, essa região que está excluída aqui, a região azul, é justamente devido a esses vínculos da ausência de uma detecção do momento de dipolo elétrico do elétron, em uma partícula elementar. E esses vínculos, desde que a gente fez esse trabalho, esses vínculos foram aprimorados. Então, essa região azul deve estar um pouquinho mais abaixo aqui. Tá? Então, aí fica uma questão ainda em aberto, que a gente ainda quer explorar, é se o modelo, se ainda é viável explicar a bariogênese usando esse mecanismo diante desses novos vínculos, né, de momentos de dipolo elétrico.
E é isso que eu queria dizer, né? Essencialmente, mostrar que nós estamos vivendo uma era de ouro da cosmologia, porque nós estamos com experimentos, né, medidas de precisão, né, de parâmetros cosmológicos, detecção de ondas gravitacionais, então tem novos experimentos aí em vista. E essas observações cosmológicas podem ser usadas para falar alguma coisa sobre física de partículas também, né? E é interessante notar que o universo primordial, ele atingiu energias muito maiores do que qualquer acelerador que a gente possa imaginar que a gente vai construir no futuro, né? Quanto mais cedo a gente vai para a história do universo, maiores são as energias. E as energias que a gente consegue atingir com aceleradores na Terra é limitada, né? Porque chega um ponto em que o acelerador seria maior do que o próprio planeta, né? O que é inviável, pelo menos no futuro próximo, né? Então, as observações cosmológicas são riquíssimas, uma fonte riquíssima para a gente falar algo sobre física de partículas. E o estudo dessa transição de fase eletrofraca é especialmente interessante nessa interface. Por quê? Porque nós estamos falando de uma época do universo que é a época eletrofraca, então nós fazemos esses experimentos cosmológicos para saber algo sobre a época eletrofraca do universo, que envolve física que está sendo testada nos colisores de hoje. Né? O LHC e todos os colisores que a gente construiu hoje em dia vão testar a física nessa escala de energia. Então, essa interface permite que a gente faça justamente o que a gente fez nesse modelo de dois dublês, que é, usando a cosmologia, a gente falar alguma coisa sobre as buscas desse modelo nos experimentos atuais, né? O que é muito interessante. Então, tem várias perspectivas futuras, né? Vou deixar aqui para vocês lerem, não vou falar muito mais. Queria só agradecer a atenção de vocês, gente. Muito obrigado e fica aberto às perguntas aí. A gente é que agradece, Glauber. Muito interessante. Então, se vocês quiserem ligar o microfone para agradecer o Glauber. Agora eu peço para vocês desligarem o microfone de novo para não atrapalhar. Já tem duas perguntas no chat. E se as pessoas quiserem ligar o microfone e fazer as perguntas, Ana Paula primeiro? Ou você quer que eu leia? Se você estiver aí e quiser fazer a pergunta, pode fazer. Bom, acho que ela não... Vou ler a pergunta dela, então. Oi, Glauber. Muito bacana seu trabalho. Você poderia... ela disse para eu ler mesmo. Você poderia comentar sobre a busca de uma física além do modelo padrão usando espectroscopia de átomos e moléculas? Quais seriam as vantagens, além da facilidade óbvia de fazer experimentos, desvantagens e limitações dessa abordagem em relação àquela que vai pela cosmologia? Legal, é uma boa pergunta. Existem, sim, existem propostas de fazer, de estudar o impacto da física atômica, da física de partículas, da existência de um Higgs e tudo mais, no espectro atômico. Né? Não é minha área de expertise, né? Mas eu sei que existem. O que a gente poderia inferir com isso seriam limites indiretos, né? A vantagem dos experimentos em colisores é que a gente, de fato, enxerga o efeito da partícula diretamente, né? A gente vê como que aquela partícula se comporta, enquanto um desvio espectral do átomo, por causa da existência do Higgs, por exemplo, dá um efeito indireto, que claro que é útil, mas seria essa uma desvantagem, né? Mas com certeza é extremamente enriquecedor. Então, por exemplo, a existência do Higgs, qual é a implicação? Nós temos, então, a interação do próton com o elétron através do campo eletromagnético, né? Que é o que nós fazemos usualmente quando a gente fala do átomo. Mas se existe um Higgs, ou se existem outras partículas, elas também mediam, ou medeiam, né? O termo correto em português é medeiam, que eu acho estranho, mas elas medeiam também essa interação entre o próton e o elétron e vão causar desvios, né? Vão impactar no espectro atômico e nas propriedades do átomo. Então, existem trabalhos sobre isso, certamente são interessantes e, como você falou, são experimentos que são bem mais
acessíveis, né, do que construir colisores imensos que exigem colaborações internacionais. Né? Nós chegamos numa fase em que, antigamente, um laboratório construiu o seu próprio colisor. Hoje em dia, nós precisamos de coalizões internacionais para construir esses experimentos que tenham energia suficiente para a gente falar alguma coisa interessante sobre física de partículas. Então, esses outros experimentos mais acessíveis certamente são interessantes, são importantes e podem ter, sim, algum impacto. Existem estudos sobre isso, sim. Posso cavucar algumas referências e enviar depois, se vocês quiserem. Legal. Acho que na ordem aqui, a pergunta seguinte foi da Idaiane, perguntando se o fóton estaria fora dessas bolhas do universo primordial, e ela agradece a palestra. Não, todas as partículas estão... Bom, tem partículas fora, né? Tem partículas aqui, tem partículas aqui dentro. As que estão aqui dentro, elas adquiriram massa pelo mecanismo de Higgs. E as que estão aqui fora, não. Então, aqui fora, todas as partículas são não massivas, né? E aqui dentro, as partículas as quais o Higgs dá massa, já ganharam massa. Só que o Higgs não dá massa para todas as partículas. Tá? O Higgs dá massa... O mecanismo do Higgs, a grande elegância do mecanismo do Higgs é que ele é feito de um jeito... Eu não pude mostrar isso aqui, porque aí ficaria muito pesado na matemática, se é que já não ficou, né, mas ficaria mais ainda. Mas ele é feito de um jeito que essas partículas da interação fraca ganham massa e o fóton não. Então, o fóton continua sem massa. Mesmo depois que o Higgs quebra a simetria, o fóton continua sem massa. Então, nessas bolhas aqui dentro, o W, o Z, o elétron, todas as partículas já ganharam as massas. Então, elas têm massa. O fóton, não. Aqui fora, nenhuma partícula tem massa. Nenhuma. Todas são não massivas. Todas são relativísticas, todas viajam à velocidade da luz, etc. As interações são de longo alcance... Agora é o Ado que está com a mão levantada. Ado, por favor. Obrigado, Carol. Glauber, parabéns, viu? Muito, muito bonito o seminário, o trabalho todo. Glauber, eu entrei atrasado na palestra, então talvez minha pergunta tenha sido mostrada antes, mas eu perdi, tá? Você mostra aquele gráfico da transição de fase eletrofraca e mostra que tem a quebra de simetria de primeira ordem. Qual que é, eu acho que é porque eu perdi anteriormente, né? O que é fisicamente o parâmetro de ordem que sai de zero e vai aí para VC? Ótimo. O parâmetro de ordem é justamente o valor do mínimo, a posição onde o Higgs tem o mínimo, né? Que é o... Está relacionado com a massa das partículas. É esse, vamos lá. Parâmetro de ordem é esse Bzinho, que é o quanto o Higgs quebrou a simetria, digamos assim, né? E esse Bzinho é justamente o que vai dar massa para todas as partículas. Então, o parâmetro de ordem são as massas das partículas. Respondendo em uma frase a sua pergunta, o parâmetro de ordem são as massas das partículas. Ou a massa de uma partícula que você queira usar como régua, né, para medir isso. Então, a descontinuidade aqui, dessa transição, é que as partículas saem do estado não massivo para um estado em que elas adquirem uma massa diferente de zero descontinuamente. Né? Então, existe um salto descontínuo. Do nada, as partículas adquirem aquela massa, não vai continuamente crescendo a massa das partículas. Né? Não sei se não, perfeito, respondeu perfeito. Bem. Respondeu. Muito obrigado. Parabéns de novo. Obrigado. Tem um comentário da Ana Paula no chat e tem uma pergunta do Clóvis. Eu não sei se o Clóvis quer ligar o microfone e fazer a pergunta ele mesmo. Não? Prefere que seja lida. Pessoal, vocês podem ligar o microfone aqui sem problema nenhum e fazer a pergunta, tá? O Clóvis, então, quer saber se as partículas que estão dentro da bolha podem, de alguma forma, interagir com as partículas fora da bolha.
Sim, elas interagem justamente através dessas. Bom, o que acontece é essa interação em que as partículas que estão fora colidem com essa bolha. Na verdade, o que é essa bolha, essa parede aqui? Essa parede é o Higgs, né? É o campo de Higgs que está se expandindo. À medida que essa bolha vai, que essa parede se expande, as partículas vão ganhando massa, né? Então, o Higgs está varrendo aqui e, à medida que ele vai varrendo, as partículas que estão sendo varridas vão ganhando massa, né? E aí acontece a interação entre as partículas que estão fora do plasma e as partículas da parede, né? E as partículas da parede, não, e a parede que é o campo de Higgs, né? Então, o plasma interage com essa parede. Interagir diretamente com o interior. Sim, é possível, porque algumas interações são transparentes ao Higgs, né? Então, para algumas interações, o Higgs não interessa tanto. Mas aí não vai ter efeito nenhum sobre a transição de fase, né? Porque a transição de fase é uma dinâmica característica do Higgs. É gerada pelo Higgs. Então, por isso que quando a gente quis modificar a transição de fase aqui nesse novo modelo, a gente modificou o setor do Higgs, a gente acrescentou um novo Higgs, porque é isso que vai alterar essa dinâmica, né? A gente precisa de novos escalares que vão modificar esse potencial aqui. É, agora tem uma pergunta do Pablo, que está com a mão levantada. Ou comentário, não sei. Pablo, Ah, uma por favor. pergunta. Glauber, obrigado pelo seminário. A minha pergunta ainda é sobre essa quebra de simetria. Então, você disse que aquele parâmetro seria a massa das partículas. Então, poderia ter acontecido, pelo acaso do universo ter evoluído diferente, todas as massas dessas partículas serem diferentes ou não? Seriam mais ou menos parecidas, independente de como que a coisa evoluísse? O que você quer dizer? Como se fossem regiões de domínio? Não, é porque ele saiu, pelo que eu entendi, né? O Higgs saiu daquela posição central em que as partículas teriam massa Isso. zero e tinha essa simetria toda, mas teve a quebra de simetria que ele foi para um valor Isso. específico. Poderia ter ido Isso. Isso. para outros valores de massa para as partículas? Essa é a minha pergunta. Durante a quebra de simetria? Durante, sim. A massa não vai direto para o valor atual. Repara, o valor, a massa vai ser dada pelo valor do mínimo nesse potencial, né? A posição aqui no eixo x no mínimo. Então, aqui no ponto crítico, a massa das partículas vai ser dada por esse Vc, né? Esse parâmetro de ordem aqui no ponto crítico. E aí, à medida que vai resfriando, esse parâmetro vai se deslocando, esse mínimo vai se deslocando. Então, as massas vão se modificando para o valor atual. Agora, o que acontece? O valor das massas depende desse valor do Higgs, desse valor, essencialmente desse valor, mas dependem também de como que as partículas se acoplam ao Higgs, né? Então, se você reparar aqui nessa fórmula aqui, nessa expressão, então esse termo aqui, G2V2 sobre 4, esse é a massa do W. Esse termo aqui é a massa do W, a massa ao quadrado, né? Então, repara, tem esse parâmetro aqui que é dado pela quebra de simetria, mas tem esse Gzinho que é o acoplamento do W com o Higgs. E aí, essa combinação entre o acoplamento e o parâmetro do Higgs é que vai dar a massa para as partículas. Então, é por isso que a massa do Z é um pouco diferente da massa do W, porque o acoplamento do Z ao Higgs é um pouquinho diferente do acoplamento do W. Não, não sei se respondeu totalmente, não sei se eu entendi Eu acho totalmente que a sim. pergunta, Pablo. Não, deixa eu, é só porque eu estava tentando. Agora eu entendi que é diferente. Por exemplo, no caso do modelo Deising, podia acontecer aleatoriamente do cristal apontar uma direção do campo magnético numa direção ou na outra, né? Mas o valor Isso. da massa, eu pensei que poderia ser assim, né? Aleatoriamente fixou em um valor ou em outro. Mas não é esse o caso, pelo que você falou, né? O Higgs, ele poderia, repara nessa figura, ele poderia rolar para cá ou para qualquer um desses mínimos aqui, ó. Mas ele vai rolar só para um deles. E aí não importa muito qual deles, o que importa só é o módulo dessa distância, não importa a fase.
Entendi. E aí o módulo é único aqui, né? Obrigado, Glauber. Agora acho que é o Eduardo Valadares, tem uma pergunta no chat. Você quer fazer a pergunta, Eduardo? Bom, as pessoas estão escrevendo no chat, aparentemente querem que a gente leia aqui, né? O Eduardo pergunta sobre o papel das flutuações. Ele fala parabéns pelo seminário e pergunta sobre o papel das flutuações. Como assim? Quais flutuações? Papel das flutuações. Em quê? Bom, por exemplo, uma coisa que eu já posso comentar é que são justamente as flutuações que vão fazer, né, o Higgs atravessar essa barreira, né, porque são flutuações que vão acontecer em algumas regiões e em outras não. Como eu falei, é um efeito probabilístico, né? Então ele está preso aqui, esse ponto aqui, a partir da temperatura crítica, abaixo da temperatura crítica, esse ponto já não é um mínimo global do potencial, mas ele está preso aqui por causa dessa barreira. Então, é um ponto metaestável, um estado metaestável, vai sair daqui devido às flutuações quânticas ou termais até, né? No caso, quando a gente está a altas temperaturas, tem as flutuações térmicas também, que são mais relevantes. Mas são flutuações, e são as flutuações que vão fazer o Higgs sair desse estado metaestável para chegar nesse ponto de mínimo global aqui. Eram outras flutuações que estavam pensando, que você estava pensando, Eduardo? Bom, talvez a gente possa. Ah, ele vai eu falar. Eu consegui colocar aqui. É o seguinte: é porque eu penso em flutuações, é porque na termodinâmica do equilíbrio, você tem relações de flutuação com teoremas, o teorema da flutuação-dissipação. Então, você tem ruído, né? Por exemplo, ruído em um fio elétrico, num fio metálico, aí você tem uma associação com a resistência elétrica, entende? Então, efeito de dissipação. Sim. Aí eu estou pensando assim, em termodinâmica do equilíbrio, como que você, até que ponto você pode estender essas analogias, entende? É nesse sentido. Não, bom, não sei responder a sua pergunta diretamente, eu nunca parei para pensar sobre esse ponto das flutuações dos ruídos, mas essa analogia com a termodinâmica é direta, tá? Porque esse, por exemplo, uma analogia direta aqui é que o potencial efetivo do Higgs, esses gráficos que a gente está fazendo aqui, eles correspondem à energia livre do Higgs, né? Eu até usei esse termo aqui durante a explicação. Isso aqui realmente é a energia livre. Então, isso aqui diz qual é a energia livre liberada por esse processo. Então, quando a energia livre é negativa, o processo não é espontâneo. Né? É possível, na verdade, é possível mostrar. Oi, fala. O que eu quero dizer é o seguinte. Você pode... Existe alguma coisa como processos dissipativos que pode ser, de alguma forma, incorporados a esses modelos? É esse que é a essência da minha pergunta. Eu entendi. Eu não duvidaria que poderia ser interpretado alguma coisa sobre esse viés, mas eu não sei te responder no momento. Não sei, eu desconheço. Mas eu não duvidaria que muitos dos processos que a gente está discutindo aqui poderiam ser discutidos com essa analogia direta com a termodinâmica. Tá ok. Obrigado, Glauber. Então, agora uma pergunta do Bruce. Olá. Está meio baixo, Bruce. Se você puder falar um pouquinho mais alto. E agora? Melhorou. Agora sim. Bom, primeiro eu queria agradecer ao Glauber, né? Seminário muito bom, né? Esclareceu bastante assim, os princípios da transição de fase, né? Na física de partículas e essas coisas. Eu tinha algumas perguntas um pouquinho mais técnicas da parte do... Bom, a primeira seria sobre
Você mostrou lá uns resultados, né, de um modelo de dois Higgs, né, onde basicamente vocês introduzem outro Higgs e outro dubleto, né, e aí trazem novas partículas escalares, né, e elas são as que ajudam aí a fazer. Existe alguma vantagem entre introduzir escalares em relação a introduzir férmios? Ou não se poderia explicar como é que funciona isso? Não existe. Existe uma vantagem direta, porque essa barreira aqui... Bom, essa é a barreira que vai determinar quão fortemente de primeira ordem a transição de fase é. Né? Se não tiver barreira, é uma transição de fase de segunda ordem. Então vai ser contínuo. Né? Vai rolar continuamente pro valor atual. A barreira é o que faz ser uma transição de primeira ordem. E a altura dessa barreira é determinada majoritariamente pelos bósons e não pelos férmions. Quando a gente faz uma expansão desse potencial térmico aqui a altas temperaturas, por exemplo, aparece um termo cúbico que vai contribuir para essa barreira que só aparece para os bósons, não aparece para os férmions. Então, a altura da barreira é determinada essencialmente pelos bósons, pela maneira como os bósons interagem com o seu Higgs. Os férmions contribuem também, mas os bósons são mais determinantes. Entendi. E, bom, eu tinha outra pergunta também sobre... Você mostrou lá e fez ênfase também, né? Que, bom, esses experimentos de cosmologia e tal, como... Olisa, e então eles iriam trazer esses limites para os modelos de partículas, né? Qual que é o limite atual, digamos? Como eu não entendi muito bem, assim, qual que é o limite assim observável, cosmológico, que afeta mais nos modelos? Qual que é o observável atual que impõe mais constraints nos modelos de física de partícula? Então, essa é uma questão muito boa, mas ainda muito em aberto. A gente sabe que a gente pode usar a detecção de ondas gravitacionais para falar alguma coisa sobre física de partículas, mas ainda está em aberto como. Né? O que a gente pode dizer? Se houver uma detecção, digamos que a gente tenha uma detecção de ondas gravitacionais cosmológicas no LISA, né? Você não vai extrair diretamente informação a partir dessa detecção. Né? Então, a informação é indireta. A questão que você está levantando é, dos dados que a gente obteve, o que a gente pode dizer do modelo? Então, por exemplo, a posição desse mínimo, desse máximo, quer dizer... A posição desse máximo fala alguma coisa sobre a temperatura da transição. Né? Então, esse máximo aqui, para a transição eletrofraca, ele acontece na ordem de milihertz, justamente porque essa transição acontece a temperaturas da ordem da escala eletrofraca, né? 100 GeV. Mas, medindo essa posição, a gente sabe algo sobre a temperatura. Medindo a amplitude, a gente sabe algo sobre a duração daquela transição e quanto de calor latente, né, que foi liberado durante essa transição, que foi convertido para a energia cinética que geraram essas ondas. Então, existe toda uma modelagem bem sofisticada. Agora, a gente pode saber algo sobre a transição. Agora, da transição para o modelo, né, para falar, ok, a gente sabe que a transição aconteceu a essa temperatura, durou esse intervalo de tempo e liberou essa quantidade de calor latente. Né? Qual o modelo que diz isso? Aí já não é tão direto. Né? Aí a gente tem que trabalhar um pouquinho mais e tem que fazer um modelo e ver qual que concorda e qual que não concorda, mas extrair diretamente a informação daquela medida não dá. Outro parâmetro importante, como eu falei, é a maneira como ele cai aqui. A baixas frequências, isso aqui tem que subir com a frequência ao cubo, porque é um requerimento de causalidade. Tá?
quando as bolhas estão suficientemente distantes, elas não podem ter se comunicado uma com a outra, né? Não teve tempo para isso. Significa que esse power, esse espectro de potência aqui, é essencialmente ruído branco, nesse caso. Então, o espectro cresce com a frequência ao cubo. Agora, para frequências mais altas, como isso aqui cai, depende muito da modelagem também, depende muito da fonte, se foi turbulência, se foram ondas sonoras no plasma, se foi a colisão da energia cinética do Higgs, que foi que prevaleceu para gerar essas ondas. Então, né, com esse comportamento, a gente pode também saber alguma coisa sobre a teoria. Agora, não é direto. É o que eu estava falando sobre a pergunta do espectro atômico também, né? A vantagem do experimento de Colisor é que é realmente uma investigação direta, né, uma detecção direta da partícula, né? Você detecta os produtos de decaimento daquela partícula e você fala, ok, então eu vi essa partícula. Praticamente é isso, a gente está enxergando a partícula. Outros experimentos cosmológicos, não são tão diretos, né? Mas são ricos mesmo assim, porque a gente pode extrair informações que os colisores não necessariamente nos dão, né? Não sei se esclareceu totalmente a pergunta, se você quer... Então, entendi. Mas agora me surgiu outra pergunta aí, só para finalizar. Então, aparentemente, esse experimento de Lisa. Ele está sintonizado, digamos, na frequência para testar, digamos assim, a electroweak phase transition. E não, por exemplo, outro mecanismo de bariogênese que aconteça em outras energias. Bom, o LISA, ele não existe, ele não, no propósito dele não é somente detectar ondas gravitacionais cosmológicas, né? Ele vai detectar ondas gravitacionais por fusão de buracos negros mais massivos, né? Tem várias outras fontes astrofísicas que são de interesse do LISA também. Agora, as ondas de fonte gravitacional, de fonte cosmológica, é isso aí que você falou, vai ser característico da época eletrofraca, porque em outras épocas o espectro vai ser, o pico vai ser em outras frequências. Bom, obrigado aí, eu já não tenho mais perguntas. Obrigado. Okay. Vaguinho, agora, por favor. Oi, Glauber, bom dia a todos. Parabéns, viu, Glauber, um seminário muito legal, um jeito bacana que você apresenta, a gente consegue aprender muito, é muito esclarecedor. E acabou você comentou, fez a pergunta que eu queria, né, que é assim, quais eram as outras coisas que o Lisa ia pegar em termos de ondas gravitacionais, assim, fontes astrofísicas que iam aparecer, né? E acabou que você já meio que... Né? O que está nesse plot, não sei se vocês estão vendo aumentado aí agora. Deu um zoom aqui, ó. Tem várias das fontes, ó. Nossa, eu estou vendo seu slide 15. Eu estou no 15 também. Deixa eu ver. Durante o seminário, acho que ficou ok a passagem de slide, mas agora nas perguntas parece que ele está meio. Foi para o 16. Agora foi. Agora eu mudei. Bom, eu estou dando um zoom, não sei se vocês estão vendo. Não, está legal agora. Aqui, ó, tá vendo? Tem vendo, não, vários outros. Vendo o slide 16. Bom, esse gráfico da direita, aqui na página 16, quando chegar aí para vocês, na página 16 tem um gráfico da direita que tem várias fontes de ondas gravitacionais possíveis de serem detectadas no LISA. Então, por exemplo, especialmente importantes são esses Extreme Mass Ratio Inspirals, né, que são binários, sistemas binários de buracos negros, só que a massa de um é muito maior do que a massa do outro. Isso vai ser detectável pelo LISA. Tem né, os buracos negros detectáveis pelo LIGO também vão ser detectáveis pelo LISA, então tem essa interface também entre os dois detectores. É bem interessante porque um detector pode detectar aquele sinal e mandar mensagem para o outro experimento, falar, olha, nós detectamos isso, fiquem de olho. Eles podem detectar outra banda de frequência daquele sinal, né? São complementares também. Então tem sistemas binários galácticos,
tem como fazer física de exoplanetas também com o LISA. Então, tem muitas fontes astrofísicas que são detectáveis também com o LISA, né? Porque o interessante é essa questão da complementaridade do espectro, né? O LIGO detecta nessa faixa de dezenas de hertz e o LISA no milihertz. Então, isso vai, dependendo da massa dos buracos negros, eles vão estar, as ondas gravitacionais vão estar em uma faixa ou em outra. Deu para vocês verem o gráfico? Legal demais. Eu acho que é bastante interessante, somente a questão de exoplanetas, que eu acho que vai ser interessante, né? A gente acabou de conseguir detectar e medir a massa de um exoplaneta, que é 4 vezes a massa da Terra, e o tamanho também é mais ou menos umas 4 vezes a massa da Terra. Esse é um trabalho que foi feito aqui com o pessoal do LNA, o Laboratório Nacional de Astrofísica. Eu acho que isso vai acabar sendo interessante para essas conexões aí. Mas é isso aí. Parabéns, muito legal. Obrigadão. Obrigado. Agora o João Paulo tem uma pergunta no chat. Se as curvas de potencial dependentes da temperatura são obtidas usando elementos de TQC à temperatura finita. Sim, exatamente isso. Exatamente isso. Teoria quântica de campo da temperatura finita. Aí você vai ter os termos de ordem mais alta na expansão que vão contribuir para essa correção termal aqui do potencial. Então, esse potencial aqui do Higgs, a temperatura zero é o potencial clássico, né, o potencial que a gente chama de nível de árvore, ou tree level, e aí a gente faz as correções quânticas não termais e termais a esse potencial. Então, a gente usa para isso, sim, o formalismo de teoria quântica de campos termal. Ok. Mais alguma pergunta, pessoal? O Pablo e o Vaguinho estão com a mão levantada, mas acho que eles não abaixaram depois que fizeram a pergunta. Então, Eu tenho uma pergunta. Pode fazer. Alexandre. Isso. Obrigado pelo seminário. Eu gostaria de saber o seguinte. Por que o dublete de Higgs quebra a simetria? Então, porque ele é um dublete do SU2. Então, quer dizer, lembra que essa simetria é uma simetria interna, não é uma simetria do espaço-tempo. Né? O que acontece é que esse dublete, vamos voltar aqui nesse argumento que eu fiz aqui para a interação fraca. Então, é como se a interação fraca não distinguisse essas duas componentes desse dublete. Então, tanto faz o modo como ele interage com a componente com isospin para cima e isospin para baixo, é o mesmo. Não distingue esses isospin, né? Quando o Higgs seleciona o vácuo do Higgs seleciona uma dessas componentes como favorável, você quebrou essa simetria, porque uma componente agora é favorecida. Se isso aqui fosse no espaço-tempo, imagina que isso aqui é um vetor bidimensional no espaço-tempo. Essa quebra de simetria significa que você selecionou, né, o seu vácuo está favorecendo a componente Y do espaço sobre a componente X. Componente X é zero, mas a componente Y tem um valor esperado ali. Aí seria como se fosse esse desenho do modelo de Ising. Não sei se está passando direitinho para vocês aí, mas quer dizer, aqui é como se o valor esperado dos spins se alinhassem todos na direção X, Y. Então, selecionou essa direção preferencial. No caso do dublete do Higgs, ele selecionou uma direção preferencial no espaço interno, no espaço de isospin. Aliás, um comentário, né? É importante que essa quebra seja feita por um campo escalar, justamente porque se você quebrar a simetria com um campo vetorial, um campo tensorial, você der um valor esperado para uma das componentes desse campo vetorial, você está selecionando uma direção preferencial no espaço-tempo. Isso quebra a simetria de Lorentz. Então, tem gente que faz modelos de teoria de campos com quebra de simetria de Lorentz, e o que o pessoal faz é justamente isso, né? Colocar um valor esperado para um campo vetorial, tensorial e tudo mais. Mas a gente não quer fazer isso, não quer quebrar a simetria de Lorentz, você tem que quebrar a simetria com um campo escalar. Então, esse valor esperado é um valor esperado no espaço interno de isospin. Mas ele claramente ele selecionou uma direção favorecida de isospin aqui.
tudo bem? Ok, obrigado. Mais alguém? Mais alguma pergunta? Bom, acho que a gente pode agradecer novamente o Glauber e a participação de todos. Queria registrar que acho que foi o recorde de número de participantes, tirando o seminário da pós, tinha mais de 60 pessoas conectadas. Muito legal. Eu chamei um monte dos meus estudantes para assistir aqui. Espero que eles sejam. Tinha estudante, tinha professor, tinha um público diverso. Legal. Legal. Então tá. Então, obrigado. Obrigada. Eu vou parar a gravação aqui. Se alguém quiser se apresentar para o Glauber, já que acho que ele não conhece todo mundo, pode fazer isso. Tem mais duas coisas no chat aqui. Não, é só o pessoal agradecendo mesmo. Então, vou parar a gravação.